Bom, boa tarde, né? Estamos aqui para levar uma palavra ao nosso torcedor, dizer que nós estamos focados nessa disputa. O Botafogo, infelizmente, não depende só dele para buscar a classificação, mas nós vamos fazer tudo o que é possível e impossível para conquistá-la. O que nós precisamos fazer é vencer o nosso próximo jogo e concluir a nossa parte. Deixar claro, e por mais que a gente fale, parece que as pessoas não acreditam. O Botafogo não deve um centavo aos seus atletas. Todos os pagamentos estão religiosamente em dia, estão em todo esse campeonato. Todas as premiações estão em dias. Nós temos um grupo de atletas que estão procurando se dedicar. Sobre o episódio de tombos, isso houve excesso das duas partes, de alguns dos nossos torcedores, de nossos atletas. Esse assunto já está superado, já se desculparam um ao outro e vamos focar agora na disputa desse jogo difícil contra o Ipiranga. Então, agora estou à disposição aí para esclarecer as perguntas de vocês. Oi, tá. Boa tarde, Jefferson. Boa tarde. Você falou dessa questão dos salários, foi uma tecla que nós batemos, que a emissora bateu. Bem como a questão de festas, né? Houve esse comentário também de que alguns jogadores estariam curtindo a noite de Ribeirão. E aí eu queria saber, aconteceu isso mesmo? Se não aconteceu, como o senhor já disse que do salário não teve, o que a diretoria viu que, de repente, pode ter causado essa queda de rendimento do Botafogo? Vinha numa crescente, vinha de uma fase boa, e aí, de repente, nos últimos 5 jogos, culminou aí com essas 4 derrotas e um empate. Onde foi que perdeu a linha, Gerson? Bom, se eu soubesse, já teria tomado todas as providências. Então, vou responder por partes. Então, por favor, diga na sua emissora que o Botafogo está com o salário em dia. Porque todo dia vocês fazem essa informação, o que não é correto. Então, o Botafogo não deve salário. Sobre jogadores eventualmente terem se excedido, eles respondem por isso. Fora do ambiente de trabalho, não há como cobrá-los. Nós cobramos é o desempenho deles. Nós temos um grupo jovem, um grupo mesclado com jogadores experientes também jogaram. Agora, cada um tem que responder dentro de campo sobre o seu desempenho. Então, isso é cobrado. Com relação ao... não é normal. O Botafogo disputou 15 pontos em 5 jogos e ganhou um. Né? Destes, três jogos foi com o treinador Rodrigo Fonseca. Nós mexemos, trocamos o treinador e não conseguimos voltar a obter as vitórias que nós estávamos tendo até então. Um time que em 14 rodadas ficou em primeiro lugar, ficou 9 rodadas em primeiro, em 4 delas não tomando gol. É o mesmo grupo de pessoas. Então, a pergunta que você me fez é a mesma que nós estamos buscando resolver. O que que aconteceu que o grupo... E aí não dá para falar isoladamente se é um, se é outro. O que que aconteceu com o grupo que não conseguiu mais obter o resultado positivo? Dedicação, nós estamos cobrando, estamos diariamente no clube. São as mesmas pessoas que administram o futebol, são as mesmas que administraram o primeiro semestre, em que o Botafogo foi o 6º colocado no Campeonato Paulista. Uma das principais campanhas de sua história, só ficamos atrás dos 4 grandes e da Ponte Preta. São as mesmas pessoas que estavam dirigindo. Então, não há de se falar em amadorismo, em profissionalização. O futebol é assim. Agora, não dá agora para ser profeta sobre o passado. O que nós precisamos é resolver o momento. O momento é o quê? É ganhar o jogo do Ipiranga e esperar uma eventual combinação de resultado para que a gente possa buscar a classificação.
Gerson, boa tarde. Você já também falou no início, na abertura da sua entrevista, sobre essa questão que já foi resolvido em relação ao episódio de tombos. O que eu pude presenciar foi apenas o Samuel um pouquinho exaltado, brigando com o torcedor, e depois alguns outros relatos envolvendo o Neneca, Alex e também o Francis. Eu queria que você desse um pouco mais de detalhes, como foi esse pedido de desculpas, e porque a gente, na nossa memória, a gente resgata o episódio do Alemão, lá atrás, no ano passado, e ele acabou sendo desligado do clube. Enfim, queria que você desse um pouquinho mais de detalhes como foi esse pedido de desculpas e como foi a condição da diretoria nesse episódio. Bom, o episódio do Alemão foi completamente diferente disso. Ele foi desligado imediatamente porque faltou com respeito à nossa coletividade. Não foi o caso nesse episódio lá em Tombos. Os jogadores se excederam, mas os nossos torcedores também. Então, assim, uma briga, todo mundo sempre buscando o objetivo maior. Estava todo mundo chateado com tudo aquilo que estava acontecendo. Houve ofensa, sim. Nós apuramos que, de parte a parte, não foi meu amor, fica com Deus, você não jogou bem, olha, você quer... Não, houve palavras durante todo o jogo, os nossos jogadores foram ofendidos também, houve episódios. E depois passou o tempo, tanto os torcedores envolvidos reconheceram que se cederam nas críticas e os nossos atletas também envolvidos reconheceram que não deveriam ter respondido da forma que responderam. Esse assunto está superado das duas partes. Já se falaram, já se pediram desculpa. Então, agora é literalmente bola para frente e buscar a vitória contra o Ipiranga. A gente sabe que em última rodada de campeonato sempre vem vários assuntos à tona. Mala branca, mala preta e todo tipo de mala. A gente sabe que o Botafogo também, nos jogos contra o Tupi, lá em Juiz de Fora, aqui em Ribeirão Preto, foi prejudicado pela arbitragem, e a arbitragem também é um assunto que em última rodada também é levado em conta. Como é que o Botafogo está, lógico, se preparando dentro de campo? Isso é com o Vica e a comissão técnica. Fora, nos bastidores, existe um trabalho a ser feito em relação a esses assuntos que todo mundo sabe que acontece em última rodada, mas ninguém nunca comprovou, nunca fez nada. Mas como é que o Botafogo está se preparando para isso? Bom, com tudo que pode e deve ser feito no mundo do futebol. Só que tem certas coisas que não dá para a gente verbalizar, mas que vai ser feito, vai. Fantasma. Ninguém viu, mas que há. É a mesma coisa que acontece no futebol. Então, tudo que vocês falaram de mala branca, de trabalho de bastidores, isso é normal, isso é feito todo o tempo, e o Botafogo não vai deixar de fazê-lo.